Bom, conforme todos os nossos encontros aqui, o que você consegue me dizer, o que você tirou dessa experiência? Que eu estou perdida. Eu tento me encontrar, mas eu não consigo. Eu tento ser mais forte, eu tento resistir. Tudo pra mim é esse maldito vício, tudo pra mim. Eu não consigo nem dormir direito. Tenho pesadelos. Quando acordo, eu ando pela rua. Quando eu vejo, já tô em algum lugar que demonstra esse meu vício. É muito mais forte do que eu. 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 Entre as escolhas, tudo depende de ti. O caminho a escolher. Você define o seu destino. Define tudo, do começo ao fim, como uma linha do tempo, entre a mente.